sempre pescando nesse pôr do sol maravilhoso aqui da praia de Pirangi do Norte. O basto ali, ó. O basto ali iscando. É isso aí. Pirangi do Norte, Paranamirim RN, Natal aqui. Fica a aproximadamente uns 20 quilômetros. É, a próxima praia é Cotovelo e lá o fundo Ponta Negra. Pôr do sol de Pirangi. É uma beleza. Canal Bora Pescar no RN mais uma vez aqui, é em Pirangi, o desbravador das pedras. E ele já tá dizendo que trouxe um bagre. O homem foi atrás do robalo e trouxe o quê? O quê? O quê? Um bagre, um bagre. Vamos olhar de perto. É o primeiro. É o primeiro? Volta. Vai de volta? Mas aí, tá no aguardo de bater um bom aí? Eita, valeu, Bora Pescar do RN, o canal do Rio Grande do Norte. E uma chuvinha chegando aí, ó. O cara tá lá, vai liberar o bagrezinho lá. Valeu, até a próxima. Fernando, alô Fernando, conseguimos agora, na tardinha, escurecer, meio chuvoso, aqui em Pirangi. É, conseguimos ver. Vim esse horário, Fernando, é o horário que a gente tá conseguindo pescar aqui. Um alô aí para o nosso Fernando Pescador. Valeu, meu parceiro, tamo junto. E é isso aí, a gente tá pescando só na hora que pode. E a hora que a gente descobriu foi agora, nesse horáriozinho aqui, próximo a 5 horas, quase pôr do sol, valeu? Canal Bora Pescar no RN, é o canal do Rio Grande do Norte. Vamos aqui em busca do basto, ele tá ali dentro daquelas pedras. E aí? Olha ali, ó, tá, apareceu. Pegou? Ah, bateu diferente, foi? Bora pescar no RN hoje, ó, lá nas pedras, viu? É o segundo. Vou ensinar vocês aqui, ó. Eu tava sem... Deu um problemazinho aqui. Aí o que é que eu fiz? Eu tô querendo pegar um peixe maior. Só que eu tava lá em cima... E dá trabalho, você fica descendo e peguei os dois, as duas pernadas, olha o que eu fiz. É, dois em um, ó. O aventureiro. Não sai não, viu? E agora, pausa pra foto, pausa pra foto, pausa pra foto. Mão direita pra dar sol. Aê! Valeu! É isso aí, ó. E é com esse pôr do sol aqui, que a gente já vai agradecendo também os 5 mil inscritos. Então muito obrigado a você que se inscreveu no canal. Muito obrigado a você que assiste os nossos vídeos. E estamos aí a 7 mil visualizações, de 1 milhão de visualização. Então muito obrigado Rio Grande do Norte, muito obrigado Brasil. A gente é o segundo país que assiste a gente, é a Índia. Então não sei se o pessoal vai entender, mas muito obrigado o pessoal da Índia também. Canal Bora Pescar do RN, direto de Pirangi. Canal Bora Pescar do RN é o canal do Rio Grande do Norte. Bora pescar o RN. É isso aí, ó. Chegando mais as pedras, pôr do sol, e parece que vem outra ali, ó. Eita, lá é uma pedra, é? Tá tirando os sarguinhos. E aí? Pessoal, esse peixe sargo... Vai vir mais. É um peixe característico de pedra, então como ele está aqui nas pedras, a probabilidade dele estar pegando sempre um sargo é importante. Olha lá o pôr do sol aqui da praia de Pirangi, essa é Pirangi do Norte. Para quem não sabe, são dois Pirangi, Pirangi do Sul depois do rio e aqui Pirangi do Norte, onde fica mais ou menos aqui assim o cajueiro. E baixo agora uma certa... É um sargo não, viu? É outro peixinho vermelho ali. Uma vermelha. Vamos ver aqui, é um sargo não. Ai, meu amigo, agora o problema é nas pedras aqui. É uma vermelhinha aqui. Deixei isso aqui, não sei se é uma maricota do Oiro Grande. Aí, ó, pegou um peixe diferenciado aí, ó. Ó a batalha do fruto, viu? Boa batalha do fruto. Já puxou, mas não veio. Mas eu vou atrás dele, viu? Tu tá com isca aí, eu levo ele pra lá. Tô com isca, vou levar. Peraí que eu vou levar, vou tirar aqui.
folga aí. Vamos tirar aqui. Parecido com o peixe gato aqui. Ai, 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 ai. Deu uma puxada, manga, quando você tava aqui. Vamos lá, vamos retirar. Então, ó, saiu mais um peixinho aqui, ó. É. Vamos lá, vamos levar pra lá, ó. As outras varas estão lá. Ai, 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 ai. As outras varas estão lá fora. E aqui, peixinho, que esse aqui vai. Vai pra casa, vai pro frito. Valeu? Bora Pescar no RN. É o canal do Rio Grande do Norte. Vem pescar com a gente. Já se inscreve no canal. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I Zé Goiano tá tentando aqui, vendo se pensando peixe. Acho que não é não, Zé. Soltou, sabe por quê? Senão você não, ele vinha batendo aí. Tá batendo? Tá? Zé Goiano ainda não tá muito maceteiro aí. Aí eu pedi, baixo, tá lá em cima no escuro ainda. Aí não dá pra... pra ele vir. E, mas aí, tá sentindo que tá batendo ou não? Tem peixe? Tem? Tem ou não? Vamos ver, né? Só não aguardar aqui pra ver se tem. Vamos ver o Zé aqui. Tem peixe ou não, Zé? Vamos lá, vamos não aguardar aqui. Tá pesado? Vamos ver. Eu vou aqui pra cá pra ver se eu consigo ver se tá saindo alguma coisa. Ixi, aqui contra a luz não presta não, Zé. Eu não tô vendo nada aqui, vamos ver se encontra. Bateu nada, Zé, vamos ver. Não tô vendo nada saindo aqui. Por enquanto. Eita, o mistério do Zé do Peixe. Acho que é o primeiro peixe de Zé. Então é isso aí, viu? É chuva e nós procurando aqui pra saber onde tá. Vai, Zé, vê se nós acha, puxa. Vai achar aqui. Enrola. Parece bem aqui. Um peixinho. Mas, rapaz, o primeiro peixe de Zé vem aqui, eu não sei. Cadê? Peraí. Puxa, Zé. Zé, tá eleito, seu primeiro peixe. Isso aqui é, olha. Vai, enrola, Zé, enrola. Olha o primeiro peixe de Zé Goiano aí na praia. Foi um bagriano, ó. Um bagrezinho, ó. Mas aí tem que provar o primeiro peixe de Zé aí, ó. Pega nele não, pega que esse bicho fura. Aí, ó. Pensou que era um tubarão? Era um bagriano. Valeu, bora pescar no RN, no canal do Rio Grande do Norte. E o Bastio já tá ali. Eita, cadê o Bastio? Sumiu. A gente já tá se preparando pra ir embora. Como vocês estão vendo, ó. É, pra quem quiser fazer o luau aqui, ó. É tudo iluminado aqui em Pirangi, ó. A gente até aguardou esse momento. Vamos liberar eles, Zé. Peraí. A gente libera já. A gente já veio esse horário também pra mostrar pra vocês, ó. Só um momento. Eu vou subir aqui. Peraí, Zé. Eu vou subir pra vocês verem como é aqui à noite. São aproximadamente 7 horas da noite. Mas é tudo claro. Então, pra você que vem pra Pirangi, ó, aqui, ó. Eu vou só pra ficar contra a luz, ó. Ó como é claro. Aí, tá vendo? É bem claro aí, ó. Pra cá também, ó. Então é show de bola aí, ó. Pra quem quiser vir aqui pra Pirangi do Norte. Tem até uma barraquinha ali. E esse é o canal Bora Pescar no RN, mostrando aqui as belezas do Rio Grande do Norte. E esse é Pirangi do Norte, aquele lugar de você fazer aquele luau. Agora vamos soltar o peixinho. Então vamos lá, liberar o bagrezinho. Primeiro peixe pro Zé. Bora lá, Zé, olha. Tá indo pra ir embora aqui, ó. Puxar o Davi ali, nós soltamos.
tá criando. Ó, mais, vem mais. Olha. Pra cá. Pra cá. Esse é um bagre bandeira.